Nós para aqui, riba e plenty de hunga de Sint Margaretha School. Já passa acaba, nós estamos dando um reportagem de atividade com a escola aqui da Hasi. Essa aqui é onde é hobby escola da celebra e sem dia de escola. E tema de aia aqui está Oma com Opa. Maneira de mirar, tem uma quantidade de Oma com Opa. Mas, claro, nós vamos conversar com a organização e docente que está atrás de atividade aqui. Well, normal nós acostumamos com emocionante dor na t-shirt com Shen, costando Shen pompom, stenchi, afinando drug na t-shirt. Mas aí que nos diz, what about nos bici na Shen aia, como emocionante e match que parte na de nos school. Então, assim é a ideia, lá na teoria, você nos diz de bom cambiar e hecho de t-shirt, ando mais e emocionante mesmo disfrazar na match com Pachi. Em flexibo é bom, tá com uma camisa, um chemise, algo de casa mesmo, usar de mama, de vela, de qualquer coisa, então não tá com coletando de forma e traje. Então não tem coisa que você precisa é o maior de uma saca sem. Falta agora aqui, Páscoa, de ressurreição, então, já, é acabamento de ano escolar. Se falta tá, algo que está mais grande, trouxe. Mas é danke por vir para o rato, grava nos machos com Pachinan, nós somos contentos. Então, siga desfrutando do nosso Machi com Pachi. We hebben wel verschillende activiteiten. Een van ze is een race. We gaan dan kijken welke Machi of Pachi de snelste is. Daarnaast hebben we nog andere activiteiten, leuke activiteiten die ze in de klas zullen doen. Reken- en taalspelletjes over het getal 100. Kleurplaatjes over Machis en Pachis. En verder hebben ze een kroontje, hè? Een kroontje met het getal 100, want ja, vandaag zijn ze 100 dagen op school en de school is jarig. De kinderen zijn jarig. Precies, ijsjes, ze hebben zo'n sashi-rol gekregen. Verschillende hapjes hebben ze gekregen vandaag.